Salve, salve pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Eu sei pessoal, eu tô um pouco sumido aqui no canal e este afastamento foi por conta que eu tava de férias em um dos meus trabalhos, então eu tentei dar prioridade a outras coisas, né? Por exemplo, eu viajei com minha namorada, ou melhor, a minha noiva, fiz uma série de pinturas. Na verdade, eu tô trabalhando numa série de pinturas que tá ficando bem legal. Eu posto todas as fotos no meu Instagram, eu vou deixar o link aqui para vocês entrarem lá e ver essas fotos e me seguir por lá. Então eu tentei dar prioridade a essas coisas, né? Então espero que vocês possam compreender um pouco deste afastamento, né, aqui do canal, mas espero que eu possa regularizar com vídeos frequentes, né? Tá um pouco complicado porque eu também estou dando aulas de artes à noite, né? Geralmente eu faço os meus vídeos à noite. E como eu tô dando aula neste período que eu fazia vídeos, então tá um pouco complicado ajustar os horários, né? Mas espero que eu possa resolver isso logo em breve. Pessoal, há um tempo atrás eu tinha feito um vídeo falando que estava relendo One Piece. Cara, realmente eu tô relendo e esse aqui é um mangá muito bom. Subiu assim de patamar, dos melhores mangás que eu já li. E aconteceu que eu voltei a reler One Piece porque eu tinha esquecido de muitas coisas, né? Numa roda de amigos do trabalho, né, a gente comentando sobre One Piece, acabou sendo falado coisas que eu não lembrava mais, né? Então falei, cara, eu tenho que voltar a reler, mesmo tendo uma pilha de quadrinhos enorme para poder ler. Então eu falei, esta vai ser a minha prioridade, né? Passar todos esses quadrinhos e voltar a reler o One Piece. Meu, isso aqui é muito viciante, sério. Eu comecei a ler e não consegui parar mais. Tanto que já tem uns 30 dias, mais ou menos, que eu tô somente relendo o One Piece e não li nenhum outro quadrinho neste período. Só o One Piece. Recentemente eu li o último volume, né? Que é o 76. O último volume que a editora Panini lançou aqui no Brasil. Brasil, né? Já tá no volume, sei lá, 80 e poucos lá no Japão. E eu terminei o volume 76 e não consegui parar. Então eu comecei a ler os capítulos pela internet, né? Já tô quase no 900 mais ou menos. E meu, isso aqui é muito bom. A cada capítulo ele te chama para você poder ler os próximos. Mas tá pessoal, o tema aqui não é sobre o One Piece nem sobre o tempo que eu fiquei sem fazer vídeos, né? O tema é outro. Então o que eu irei falar aqui agora, eu acho que é bem interessante para ter uma discussão aqui nos comentários. Então vamos comentar, vamos dar like, vamos fazer de tudo aqui, porque vocês são foda. Recentemente estava eu fuçando o Facebook e eu vi uma postagem que me causou uma reflexão. Agora eu não me lembro aonde eu vi e tampouco quem escreveu esta mensagem. Eu acho que foi escrita em algum grupo de quadrinhos aí do Facebook, porque agora tem vários. Eu fiquei quase meia hora procurando quem escreveu, aonde estava a postagem, e acabei não encontrando, né? Mas a reflexão que eu tive em cima dessa mensagem, dessa postagem que eu vi no Facebook, foi o seguinte, né? Muitas pessoas, quando eu digo muitas pessoas, eu incluo a mim também, acaba ouvindo a opinião das outras pessoas, né? E esta eu acho que foi uma indireta para os youtubers, que também inclui a mim, né? Porque muitas pessoas acabam ouvindo o que esses youtubers, eu também, acabam falando sobre determinado quadrinho e acabamos comprando os mesmos quadrinhos e tendo as mesmas opiniões. E realmente ele tá verdade. Esta é uma crítica que eu faço para todos os youtubers, incluindo a mim também. Eu acho que é muito importante falar isso. Eu compro muitos quadrinhos, vocês percebem que eu faço vídeos de aquisições com uma lista enorme de quadrinhos e meio que a gente está mostrando esses quadrinhos que nós estamos comprando e meio que influenciando a leitura das pessoas que nos acompanham, que nos admiram. E eu acho isso meio que errado também, né? Porque a gente acaba ouvindo o que as pessoas têm a dizer e muitas vezes não ouvindo a nossa voz, o que nós queremos realmente ler. Será que são esses quadrinhos que nós estamos comprando ou que nós estamos pegando de indicação desses youtubers que tem uma certa influência sim na nossa leitura? Eu digo isso porque eu também assisto os outros canais e acabo comprando quadrinhos que eles indicam também e acaba meio que deixando a minha opinião de lado, né? Porque às vezes eu queria comprar determinado quadrinho, mas eu não compro porque ninguém falou desse quadrinho e acabo comprando aquele quadrinho que ele falou, que indicou e que falou bem. Então isso acontece e muito, e essa é uma crítica que eu faço para todos que acabam ouvindo as outras pessoas e acabam esquecendo de ouvir a sua própria voz. E isso eu também faço e eu quero resolver isso, ou melhor, eu quero acertar isso e ter uma opinião um pouco mais firmada sobre o quadrinho que eu quero ler. Mas por que eu tô falando tudo isso? É que meio que automaticamente eu já tô vivenciando esse momento assim da minha vida, porque eu tô deixando de ler alguns quadrinhos que a grande massa indica, né? Youtuber, sites dedicados a quadrinhos e tudo mais. Então eu tô tentando buscar uma identidade própria e ler quadrinhos que eu acho que eu devo ler sem ter que ouvir algo positivo de um youtuber ou de um site de quadrinhos, né? Então automaticamente
Eu já estou fazendo isso, recentemente eu comprei dois quadrinhos que eu não vejo grandes canais falando sobre, né? Um deles é Vincent, é um quadrinho que fala sobre o Van Gogh. Eu gosto de ler quadrinhos sobre artes, então estou buscando comprar tudo que eu acho que seja interessante para o meu conhecimento do campo de artes, né? E ao mesmo tempo de leitura. E também comprei esse aqui, que é Erzsébet. Esse quadrinho eu acho que o Pipoca e Nanquim falou sobre ele. Eu não me lembro muito bem, mas eu comprei antes de ter saído o vídeo do Pipoca e Nanquim, né? Um quadrinho de terror e tal. E são dois quadrinhos assim muito legais, que você acaba aprendendo muito sobre esses grandes mitos, assim, né? Então eu tô buscando isso, galera. Comprar quadrinhos que eu acho que são importantes pra mim. E os quadrinhos que as pessoas estão indicando, que a maioria é de super-herói, ou quadrinhos atuais, eu tô deixando um pouco de lado isso, porque talvez esta não seja... Talvez não, eu tenho certeza. Não é a minha identidade sobre... Ou melhor, não é o que eu tô querendo buscar no momento, né? Quadrinhos de heróis, eu gosto de ler e tal, mas não é essa o tipo de leitura que eu tô querendo seguir a partir daqui. Bom, pessoal, eu acho que esse vídeo ficou um pouco confuso, eu acho que a minha linha de raciocínio ficou um pouco difícil de entender, mas esse vídeo é um vídeo crítico a todos, a grande massa que fala sobre quadrinhos, e isso eu estou incluindo a mim também. Tipo, nós temos que criar uma identidade própria sobre os quadrinhos que nós queremos ler. Muitas vezes nós deixamos a nossa opinião de lado, acabamos ouvindo a opinião dos outros com bastante influência e acabamos comprando Scalpo, outros quadrinhos que, lógico, não estou dizendo que esses quadrinhos são ruins, mas porque todo mundo tem, eu tenho que ter também e acabo que tenho a mesma leitura que todo mundo e as mesmas opiniões de todo mundo. Será que é isso que eu estou querendo para mim?